só. E aí, o que você tá fazendo? Tava muito ruim, ficou bom pra caramba, ficou zerado. Só que galera, aí peguei o celular, você nem viu. Fazendo vídeo aqui de amanhã. Olha, gente. Vocês querem ter acesso a conteúdos como esse daqui do começo do vídeo? Vai lá na área do Seja Membros e seja membro aqui do nosso canal. Tem muita coisa legal pra vocês, inclusive vídeos como esse daqui, ó, com erros de gravação, bastidores e muito mais, demorou? Vamos ao vídeo. Fala galera, mais um vídeo, eu sou o Alisson e hoje com mais um carro vlog pra vocês, pra bater um papo sobre uma situação que tá acontecendo comigo. Após eu ter feito a troca da embreagem do Civic, galera, eu percebi que o Civic ele começou a bater uma parada muito estranha na frente, um barulho muito esquisito quando eu tô passando marcha. Até achei que poderia ser algum problema na embreagem ou alguma coisa do tipo, né? Pelo fato de eu ter trocado a embreagem. Como vocês aí que acompanham aqui o canal de 0 a 100, vocês sabem que recentemente nós fizemos a troca, né? Recentemente que eu digo coisa de, sei lá, uns 4 meses. Tava muito ruim, ficou boa pra caramba, ficou zerada. Só que galera, aí começou um solavanco muito estranho. Galera, tenho um problema muito grande que eu quero que você deixe nos comentários se você tem o mesmo problema, que eu tiro o pé da embreagem muito rápido, velho. Deixa pra mim nos comentários se você também faz a mesma coisa, se tem essa mania, digamos assim. É um defeito meu, infelizmente. Já tentei de tudo, rapaziada. Já tentei de todas as maneiras. Soltar a embreagem devagar, tal. Treinei diversas vezes. Mas eu não consigo, velho. Eu sempre solto a embreagem rápido. E aí, quando eu solto a embreagem, ele tá dando uma pancada, galera. Tá dando uma pancada muito estranha na frente. E aí, velho, eu falei, cara, tá estranho. E essa pancada foi aumentando, aumentando. Aí eu lembrei de um detalhe. Quando eu tava fazendo a troca da embreagem, o Luiz, que é o mecânico nosso aqui do canal de 0 a 100, ele comentou que o coxim do motor tava danificado. E aí, galera, esse coxim do motor provavelmente é que deva estar causando essa pancada. Eu tô saindo com o carro aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês na prática o que tá acontecendo. Vamos ver se eu consigo mostrar o barulho pra vocês. Eu saí aqui de segunda, ó, tô de segunda marcha. Não sei se deu pra vocês perceberem, mas fez um barulhão, fez tum, tum. Faz um barulho muito estranho. É um barulho justamente do coxim superior do motor. E também, galera, um dia desses aí eu passei por uma emergência e precisei pular, digamos assim, alguns quebra-molas. E acabei estragando também as buchas da balança, galera. Inclusive, galera, desde que eu comprei o Civicão, eu nunca fiz esse tipo de revisão, de conferir coxinha, essas coisas, né? A bucha da balança. Desde que eu peguei o Civic, eu troquei a embreagem. Fiz as revisões normais, né? Troca de óleo, outras manutenções como alinhamento, balanceamento, as manutenções básicas que todo mundo tem que fazer. Porém, esse tipo de manutenção não é tão comum, que às vezes você tem que levantar o carro, no dia a dia, a correria ali, cara, demanda muito tempo. Então assim, vou mostrar pra vocês o processo. Tô indo no lugar aqui chamado Setor H Norte, vou lá comprar agora a bucha da balança, vou comprar o coxim superior e vou mostrar para vocês também o procedimento, o Luizão aqui trocando aqui a bucha da balança. E mais duas coisas, galera, que o meu carro também apresentou falha, que é o que? A pastilha de freio foi pro pau, tá? Já era. Quando eu comprei esse carro, eu troquei a pastilha de freio dele uma vez, foi isso mesmo, troquei uma vez, as 4, juntamente com os discos de freio também, deixei tudo zerado. E uma outra parada que tá rolando aqui no meu carro é as velas. As velas do meu carro também estão bem danificadas, bem zoadas. E aí eu vou estar fazendo a troca das velas também, beleza? Vou estar mostrando pra vocês aqui o máximo que eu conseguir. Muitas vezes eu não consigo estar lá junto com o Luiz, galera, porque assim, eu tenho outros trabalhos além do YouTube e acabo muitas vezes não conseguindo dar atenção 100% para um determinado vídeo como esse, por exemplo, que o Luiz vai mexendo no meu carro. Às vezes eu não consigo estar próximo ali, tá? E o Luiz também não consegue filmar. Se você curte vídeo do mundo automotivo, cara, já se inscreve aqui no nosso canal. Tem muito conteúdo da hora aqui para você maratonar. Tá um final de semana de boa, tá no feriado aí, indiferente do dia que você tá assistindo esse vídeo aqui, meu brother, tem playlist aqui, ó, na descrição. Tem coisa pra caramba, tem dica, macete, muita coisa da hora. Inclusive fiz um vídeo recentemente mostrando as coisas mais tops que eu acho no Civic. Vou deixar pra vocês nos cards aqui.
pra vocês darem uma olhada. Ou não deixa de se inscrever, velho. É muita coisa da hora, beleza? Vou filmar o meu percurso aqui até o setor H Norte aqui, só pra vocês conhecerem um pouco mais da Ceilândia. Vou acelerar o vídeo aqui, beleza? Galera que não gosta de esperar, pode pular um pouco pra frente, que eu já vou filmar aqui o Luizão fazendo aqui toda a troca e os procedimentos aqui no carro. Então, se não tiver muita paciência, pula um pouquinho pra frente, já vai pra parte do mecânico aí mexendo no carro. Demorou? Vamos lá! Então, galera, aqui é o famoso setor H Norte. Vamos encostar ali na Comando ou uma outra empresa ali que vende, né? Outra loja que vende acessórios, peças do Honda Civic. Na verdade, geral. Galera, olha só o barulho que tá fazendo, galera. A balança, cara, muito... Inclusive, é perigosíssimo. A roda do carro chega a cair em situações que a balança está muito detonada. A minha não tá tão detonada assim, mas é revisão, né, galera? Tem que fazer. Olha só, parece até brincadeira, tem uma vaga já aqui, galera, me esperando. Que bom. Deixa eu encostar aqui na âncora e já eu mostro aqui os produtos para vocês, beleza? Então, meus amigos, aqui estão as peças. O coxim do motor e aqui a bucha da balança. No caso, os dois lados que estourou. A outra eu nem tirei aqui do plástico ainda. Que é outra dessa daqui que estourou. E vamos lá ao procedimento aí da troca. Vou botar aqui com a... que foi pro pau aí. Dá uma puxadinha agora. Tô estourada. Então, meus amigos, o carro tá limpinho, manutenção finalizada e foi feito o seguinte: trocado tudo que eu mostrei durante o vídeo, né? Troquei as pastilhas também, não consegui, galera, filmar a troca das pastilhas e também do jogo de velas. O jogo de velas também foi trocado, não consegui filmar. E antes que me perguntem, não é de iridium, preferi colocar a comum mesmo por questões financeiras. Ficou muito bom, o resultado final ficou excelente. O carro não tá mais batendo, nem fazendo aquele barulho muito feio que tava fazendo, né, que eu mostrei pra vocês aí durante o vídeo. E agora a dúvida que não quer calar: quanto que eu gastei pra fazer isso tudo aqui no meu carro? Olha só, foi trocado aí as buchas da balança, o coxim do motor, velas e as pastilhas de freio, juntamente com a mão de obra. Galera, tudo deu R$600.
bem barato, mete cartão de crédito pra cima e tá tudo certo. A nave aqui tá 0 bala agora, muito bom, não tá mais batendo nada, o carro tá macio, parecendo um carro novo, um carro tirado de concessionária. E galera, agora eu quero saber de você aí, gostaram desse videozão aqui, desse carro vlog misturado aqui com um vídeo aqui no Luiz aqui, trocando essas peças? Se gostou, já vá aqui embaixo, larga o dedo no like aí, e meu camarada, não sai daqui, não me abandona sem antes se inscrever aqui no nosso canal. Sobe um pouquinho, ativa o sininho das notificações aí. Meus amigos, eu garanto pra vocês não vão se arrepender, porque tem muita coisa massa aqui. E um detalhe, galera, eu ativei recentemente a área de membros e vou estar postando muito conteúdo legal pra vocês lá, conteúdos exclusivos, conteúdos que tem erros de gravação. Cara, tem muita coisa massa aí pra vocês aí, beleza? Fora os stickers e emojis que são diferenciados aí para membro do canal. Então, dá uma olhada aí, beleza? Qualquer coisa, manda mensagem pra gente aí se tiver dúvida. Meus amigos, sem mais, fiquem com Deus, um abraço e até o próximo vídeo.